Oi, galerinha do YouTube, hoje eu vou te ensinar como baixar, ganhar diamante de graça. Você pesquisa Kasping, aí depois você abre o aplicativo. Eu vou te falar como é que você consegue diamante. Você cria uma conta lá, aí você vai acumulando pontos, acumulando os pontos, né? Não, eu vou só te mostrar aqui um vídeo do YouTube, porque eu tô inspirando esse vídeo nele. Então vamos lá. Inscrição. Após baixar, vamos entrar. E aí, pessoal, nesse vídeo eu vou ensinar como ganhar diamante de graça no Free Fire. Primeiramente, você tem que baixar esse aplicativo. O link vai estar na descrição. Após baixar, vamos entrar. Não precisa você ver no link da descrição dele, porque é só você pesquisar Cas, aí bota ing, bota o H-I-N, isso aqui. Aqui você pode marcar eu concordo. Escolha uma conta. Escolhe tua conta, gente. Aqui você pode fazer pesquisas. E aqui vê se pode jogar para ganhar pontos. Com os pontos acumulados você pode trocar por diamante. Eu já testei e posso garantir que funciona. Se você gostou do vídeo, deixa o like. E aí, pessoal, nesse vídeo eu vou. Ele pediu para deixar like aqui no meu vídeo, então tchau. Isso foi a